Quer que eu te ajude na escada? Não precisa, eu só não vou na tua. Tá legal. Pouquinho. Oi! Passou pra cá, tem que ir mais pra lá. Um, dois, pra lá, pra cá? Pra cá. Então a gente vai fazer o primeiro exatamente no cronograma do espetáculo. A gente vai fazer o primeiro e vamos acertar a luz com ele, vamos ouvir sugestões, vamos pegar quem está da plateia ali, vai nos dizer alguma coisa. Até o passo pode sentar lá no fundão, o Brioba fica aqui mais na frente, para a gente ir pegando esses parâmetros, tá? Vão ter alguns ajustes, muito, como a gente foi para o estúdio hoje, a preocupação não é musical, tá? A gente está aqui mais para a gente entender a cena e vai fazer a luz. A música que a gente vai tocar agora é muito mais para que o Ricardo entenda o clima do que é. E aí eu afino em cima do teu cubo. Em cima do meio. Não, depois eu vou afinar a luz não está afinada. Mentalizei como fazer esse projeto, as pessoas que foram se unindo a ele foram se unindo de maneira muito natural, assim. Isso, tinha um pedaço da corda que parecia que tava dobrada, e aí o círculo não ficava perfeito, o círculo dava uma quebradinha assim. Ela tem que subir, ó, olha o punho aqui, ó, opa, opa, e aí tu faz ela continuar paralela aqui. Entendeu? Se tu fizer assim, ó, vira outra coisa. É muito difícil de conseguir essa balinha aqui, né? O cara nos deu um patrocínio pra conseguir isso, porque só tem na França e ninguém produz isso, daí o som é imposto, tu disse que a Bi não pode quebrar, não pode quebrar, daí eu fui lá e eu quebrei. Sou a pior da bolinha, mas nunca quebrei. Eu nunca falei isso, mas agora chegou o momento da velocidade a gente achar o meio termo. Eu estou fazendo um pouco mais devagar, natural, porque eu faço. Tenho uma tendência a fazer mais rápido isso. Agora a gente vai ter que ajustar uma velocidade dessa mexida, nem tão e nem tanto. Aí entro no. Na realidade, na segunda volta. Ele entra direto aqui, ó, do Mi pro Tá. Então aqui seria a sua volta. Isso aí. O grande desafio é fazer essa mistura dos elementos coreográficos com sonoros. Para o músico, acho que a composição ela atinge um outro patamar. Pensar no movimento, enxergar as imagens, isso eu acho que é o grande desafio, né? Como é que as pessoas vão se comportar? Um pouquinho mais, o andamento é um pouquinho mais pra frente e sem passar. Mas tá sensacional. E aí rola esse elo, e é uma coisa que é diferente, mas é muito forte. Né? O 6x8 é muito forte, ele mexe mesmo a cadeira. A galera tende mesmo a sacudir, porque é um ritmo quente pra caramba. É intenso para quem está tocando, é super intenso, é diferente do rock and roll, por exemplo, que são onde a gente usa mais simplesmente as semínimas ali, às vezes uma colcheiazinha, 6x8 é bem cabeludo, é muita execução, né? Exige muito do músico, muito mais, assim, bem rico nesse sentido.
Para quem gosta de trabalhar, olha, os preguiçosos fogem um pro outro. Mete a careira truncada, que o tempo canta pra nós. Sempre na mesa batida, fazendo a vida mudar de voz. Quem baila essa chacareira não pode frouxar o garrão. Ai, que firma o puteiro, batendo o legueiro do coração. Ângelo, na pior das fotos eu tiro o plug aí no. É, fica preparado aqui. Ontem, eu acho essa uma música bem regional, assim, mas ontem tinha um monte de pessoas, o João, a namorada dele, as pessoas do teatro que foram assistir, depois o Pasque Paulista, depois todas as pessoas serão tocadas para essa música. Sou água, praia, cielo, casa blanca. Soy mar Atlántico, viento y América. Soy un montón de cosas santas mezclado con cosas humanas. ¿Cómo te explico cosas mundanas? Então, representando algumas etapas do ciclo com branco, azul, verde e vermelho, foi um processo fantástico criar tudo isso, porque é uma tela gigantesca onde eu tinha total liberdade de colocar para fora em artes visuais o que é o ciclo da vida. Como eu te falei, eu vejo ela como uma forma de resgate de sensações e de pessoas na minha vida. Então ela tem um pouquinho de tudo que eu já fiz, né, corporalmente falando, né, de pessoas que eu dancei, de companhias que eu passei, de trabalhos que eu fiz. Então eu procurei botar tudo isso, né, de uma forma mais moderna, mais contemporânea. A Vida em 6x8 tem o ciclo da vida como temática inspiradora e faz o intercâmbio de linguagens na fusão do balé folclórico sulino com a dança contemporânea.
Com estilo próprio e transgressor, o trabalho também flerta com diferentes modalidades de dança, como o flamenco e a dança percussiva. Senhoras e senhores, pedimos que a partir de agora desliguem os seus telefones celulares e tenham todos um bom espetáculo. Para diferentes locais. Foi. E o objetivo é esse do trabalho, a partir da primeira apresentação, é a gente dar uma continuidade, né, e fazer com que mais pessoas consigam assistir ele, né, e tornar ele interessante de uma maneira que a gente atinja o objetivo, que é tocar as pessoas. Cada espetáculo tem a sua dinâmica particular, né? Então, uma nova disposição do palco, um novo rearranjo para acústica só melhor, um espaço que permita os bailarinos fazer sua performance. E aí elas ficam sempre aqui atrás e ele vem pra frente aqui sapatear. Isso. Tá ligado que elas se seguram, Júlio? É, deixa eu tirar. Tá, fica apurado já. Isso aí, Júlio. Terminou. Faz conta que tá acabando. Sendo feita entre essas disciplinas artísticas, né, que a gente está unindo nesse espetáculo. Estou muito feliz e também de unir o sotaque também, essa coisa de trazer um pouco da influência do pessoal que já trabalhou aí fora, mundo afora, que vive no Rio de Janeiro, juntando com essa coisa que a gente trabalha direto aqui, que é essa
essa influência platina, essa influência desses ritmos, né, como o aire de chacareira, esse 6x8 que está tão presente na cultura do Rio Grande do Sul hoje. A galera tem uma grande expectativa com o nosso trabalho e a gente vai quebrar tudo. Então vamos botar aquela energia em cena, vamos botar aquela energia, tocar com o coração, tá? Vamos fazer o troço para frente, não vamos deixar o andamento cair jamais, vamos andar sempre para frente. Vamos quebrar tudo, galera. O ciclo não tem começo e nem fim. Repete-se infinitamente até que deixamos de perceber o que veio antes e o que vem depois. Realizar um espetáculo tem um pouco disso. O som dos aplausos. Quando tentamos realizar algo, o simples fato de envolver pessoas talentosas e que acreditam em um sonho torna as tarefas mais simples e prazerosas. Conceber, desenvolver, realizar, é tudo um exercício de criatividade e de reinvenção. Um anteato, o primeiro dos atos, etapas de um todo, o verdadeiro espetáculo. Excepcional, maravilhoso.
aqui, gostei muito pela minha primeira vez aqui. Foi muito emocionante. E algo disso tudo foi dar uma oportunidade para as pessoas lá da Baixada para vir aqui ver essas coisas maravilhosas que eles fizeram aqui. Vou passar isso para parentes, para amigos, meus filhos, dizer para eles que foi uma experiência maravilhosa que eu tive. Espero voltar aqui mais vezes.